Nosso Deus ainda faz milagres. Oh, Jesus, abençoa essa pessoa aí do outro lado, Jesus. Cura, Senhor Jesus, liberta. Ressuscita os sonhos, Jesus, perdidos. Oh, Senhor Jesus, tantas vidas, Senhor Jesus, que estão vivendo momentos de angústia, tristeza, em seus lares, sozinhas, Senhor Jesus, visita, Pai querido. Voltei, pessoal, depois de um tempão aqui, sim, fiquei um tempão sem gravar aqui, tava organizando uma baguncinha aqui em casa, gente, pensa na casa que tava com uma bagunça. Organizando, daí fui também passar um pano nos espelhos, assim. Aí, quando é que não, gente? Passa o tempo, né? Graças a Deus, ontem eu lavei roupa, hoje eu não precisei mexer com roupa. Ai, eu fico tão feliz no dia que eu não preciso mexer com roupa, vocês não têm ideia. Ô, coisa que me traz alegria. Que daí, quando a gente mexe com roupa, tudo a gente... Bom, eu falo por mim, eu fico envolvida, né? Porque tem gente que tira aquele dia só pra lavar roupa. E eu aqui em casa não consigo fazer isso, gente. Eu lavo roupa, eu limpo casa, eu faço tudo ao mesmo tempo. E aqui em casa todo dia tem uma coisa pra fazer. Sabe? Todo dia. Eu não consigo, assim, ficar esperando pra deixar pra fazer pro outro dia. Se eu ter condições e tempo, né, pra fazer. Que tem dias que não, gente. Claro que eu não vou ficar me matando pra fazer uma coisa que eu tô sem condições física e mental pra fazer. Eu deixo, mas, por exemplo, tá tudo lá. Eu tô com tempo e eu tô com saúde pra fazer, eu vou e faço. Então, eu sou bem assim. Esse é meu jeito de ser, sabe? E isso pode ser bom e isso também pode ser ruim, né? A gente se cobra demais. Eu tô passando um cafezinho, né, sagrado aqui. À tarde já, pra gente tomar. Comprei um pão caseiro cedo, dos padeiros que passam aqui na cidade, né, com moto, né, eles passam de manhã. Aí eu comprei, eu nem comi cedo, daí ficou aqui. Aí a gente vai comer agora à tarde. E, graças a Deus, os chocolates estão acabando, glória a Deus. Não vi a hora de acabar, sério. Ainda bem, gente, que é uma vez por ano que tem Páscoa, né? Porque eu acho que se tivesse mais de uma Páscoa por ano, eu nem ia querer comer tanto chocolate. Porque, ai, já tô enjoada, sério. Tô comendo sim por golodice, não com aquela sensação gostosa. Ai, que chocolate delicioso quando a gente passa um tempo sem comer, né? Ai, ô, Fia, guarda aqui pra mim, pelo amor... Ai, guarda rápido. Ai, eu tava aqui, gente. Ai, guarda aqui, gente. A Eve tá aqui se ajeitando, vai na academia. Hoje é sexta-feira, o André, a Evelyn e o Vitor não teve aula, estão de boa. Pensa no povo folgado. Né, seu folgado? Estão aqui se ajeitando. Ó, vem tomar café, o André tá esperando café aqui, André. Meu marido tá pra entrar de férias, gente. Hoje ele foi assinar as férias dele. Mas acho que ele ainda tem mais um plantão. Tá todo faceiro, todo feliz. A Eve tentando cantar inglês aqui. Ó, oh, pega, André, um copo ali, ó. Acho que é uma xícara. Não, tá quente, café, hein? Briga, briga, briga nacional aqui, ó, gente. Ai, o Vitor está todo brasileiro. Eu tô de onça. Eu também. Pra combinar com a minha personalidade. Só eu que tô diferente de você. É mesmo esses dois ali, ó. Nossa, camiseta nova. Olha lá, a Ana. O André também tá com um uniformezinho novo. E a Ana tá toda faceira com a... Como é o nome dessa camiseta? Que eu não sei. Camiseta... Polo.
Não, mas não, Brasil. É do Brasil? Ah, São Paulo é mais chique, né? Nem parece, né? Negócio de time. As camisas deles. Só faltou a Evelyn. A André não me deu uma. Nossa, não, parece. Eu perguntei se ela queria. Mas é que não tinha meu tamanho também. É, não, não. Dessa não, daí tem? Não, dessa aqui não. E só por isso. E nem azulzinha tem. E azul é? Azul tinha? Mas azul tem aquele negócio. Não gostei. Então, eu era assim. E eu ainda dei meu número pro cara pra falar quando chegasse feminino do seu tamanho. Desse ele daí? Ia falar. Nossa, calma, gente, só foi uma brincadeira, viu, gente? Que eu quase que eu faço eles brigar. Massa de miolo de pão? É. Você gosta? Eu. Até eu amo isso aí, ó. Por isso que eu tô assim, fofinha. É muito bom. Come aí. Tem leite também, vocês querem leite? Eu quero. Deixa eu ver aqui. Gente, vai dar direitos autorais. Verdade. Não dá nem pra entender o que vocês estão cantando. Eu pegar... Nossa, vou jogar aqui cantando feio. Pega ali, André. André, pega aqui uma caixa, senão vai se pegar minha mãe. No dia que a gente tocou esse sino, eu pensei um apuro. Por quê? Só tava eu fazendo essa parte fina. Ah! Gente, vocês estão entendendo alguma coisa desse vlog? Eu tô passando um raio de luz aqui. Aqui a minha família é tudo doida, gente. Eu arranjo um engenhinho doido igual a nós, aí sim. Doido? Né? Eu sou normal. Aham. Eu também aí, olha, olha, gente, olha lá, viu? Olha lá, ó. Vanessa, normal, olha lá. Você viu o que? Vi, foi, gente. Foi a Evelyn que viu, Vanessa. Cadê a toalha? Nossa, a sorte é que aqui em casa a gente nunca tira essa toalhinha, né? Porque senão, André, foi pra punhar outra toalha de mesa, gente. Aqui em casa ninguém acha. Na sua casa também tem isso, não tem? Tinha. O Davi queimou. A minha mãe, ele tava ajudando. Nossa, é, a Eve tem ele um tava tempo. Ajudando minha mãe, ele pegou a panela do fogão e colocou em cima da mesa. Meu Deus. A Eve teve um tempo, lembra, filha? Duas ou três que você queimou, né? Ixi, e a Eve também. Foi fazer crepioca, André? Daí ela fazia crepioca na... Crepioca dela, ela apanhava a frigideira, apanhava a tapioca dentro do prato e a frigideira que ela tinha acabado de tirar do fogo, ela apanhava assim. Aí quando ela tirava, saía redondinho assim, grudadinho no coisa. Vanessa, não foi fazer o B, ela não tava... Que... Quando eu tô pensando que eu tô falando, eu tô grávida de verdade. Tá gostoso isso? Você quer o leitinho em café? Não, leite com toddy? Mas você viu que ela tava me apressando pra ir pra academia e nem começou a se arrumar ainda? Não tô. Nossa, eu passei rímel e blush. Você falou que eu não me arrumei. Eu não vou só. Mas acho que ele tá se referindo, Evelyn Cristina, na sua roupa acadêmica, não no na sua beleza. Ai, gente, eu consigo. Ai, meu Deus do céu, deixa eu parar de. Esses adolescentes me deixam nervosa. O Vitor, você não vai querer tomar leite de café? Mãe, hoje na escola você se preferiu. Espera aí pra esquentar com o Vitor. Olha aí, eu tô achando que eu Na escola, sexta-feira, teve... Quarta-feira. Vou esquentar. Você não quer esquentar? Minha mãe, eu tô falando, ela nem vai escutar. Ah, eu tô prestando atenção no Vitor, que faz 2 anos que ele tá pedindo uma coisa aqui. Não. Quarta-feira, teve... Ai, que delícia. Você tomou, fia? Tomou. André, tomou? Tá bom ou não? Tava meio com gosto de leitinho. É? Bom. Ih, a cara dele... Nós somos raiz, né? Tem que ser leite de verdade. Vitor, você não vai querer, filho? Você não vai querer esquentar? Ai, eu gosto tanto quando o Vitor pede leite frio, gente, que daí eu não tenho trabalho de ficar esquentando. Mãe, você não... Mãe falando a verdade aí, né, filho? Vamos apanhar um Toddy que não é Toddy, é Nescau. A gente só utiliza o... Abre. Ah, se você também prefere o Nescau, agora tá com graça. Não é Toddy, é Nescau, entendeu? É. Eu compro o Toddy quando tá em oferta boa, porque eu prefiro o Nescau. Que é mais fortinho. É mais gostoso, né, Nescau? Gente, Nescau é bem melhor que o Toddy. Não, mas tem gente, já tem gente que prefere o... E tem gente que é sempre escolher as pessoas. É. Ui! O Toddy e o Nescau são os melhores, né? É. Só que o Nescau, eu acho que ele tem mais gosto de chocolate. O Toddy, ele é mais docinho. Uhum. Pra quem gosta de coisa mais doce... Nescau, eu tomo Nescau, quando tem Toddy, eu tomo Toddy. Tira a mão, filho, mas o Vitor... Tô falando que é mais doce. Hoje tem da Dep. E eu e o André bem tranquilinho, academia ainda. Ah, a gente é assim, da louça, né? É, aproveita, que daqui a uns dias...
Da Conji, eu quero ver sua vidinha boa. A gente vai crescendo, só vai arranjando compromisso pra vida da gente. Mas é bom. Importante é viver e ter saúde, né? Pra cumprir os compromissos. Show. Descansar. Eu vou parar de gravar, gente. Cortar uma rodelinha de pão pra eu. Pessoal, já é o outro dia, nós estamos indo agora fazer umas coisinhas, eu e a Evelyn. Vivi tá ali, vai ficar com o pai dele. Dá tchau, Vitor. Essa noite, gente, choveu bastante, deu um vento, caiu um trovão, assim, acho que até raio teve. E eu tô indo meio rápido com a Evelyn, porque a Evelyn vai numa lojinha comprar um negócio pra ela, e hoje é super meio-dia, né, filha? Tá acabando, hein? Gente, a gente tá sem energia. Tá bem chato com essa energia. Olha onde que a princesa tá vindo. Vou ver se caiu o relógio aqui, mas acho que não caiu não. Ai, negócio duro. Ih! Tá tudo certinho aqui. Tá sem luz mesmo. Meu marido mandou olhar ali se tinha caído o relógio. Ó, cuida da princesa! Mas esse aqui tá sem energia mesmo. Ai, é chato, gente. A gente fica sem energia. Porque igual o meu marido, ele usa muita internet pra trabalhar, né? Daí ficar sem internet é complicado. A gente não sabe se é só aqui no nosso jardim, se tá na cidade toda. Qualquer coisa, fala pro meu marido ir lá na tia. Ver se lá tiver internet, dá pra trabalhar lá, né, filha? Uhum. Agora já tá mais fresquinho, já não tá frio, mas tá bem fresco, né? Tá estranho. Tá, é. Quando vai ficando perto do frio, é tão estranho. Tem dia que tá calor, porque já tá frio. É, só da chuvinha que já muda a temperatura, né? Porque a gente já tá entrando no tempo do inverno mesmo. Daí se fica bastante dias com sol, fica um pouquinho mais quente. Mas eu acho que cada semana agora já vai diminuindo a temperatura. E aí, gente, já vou pedir pra vocês não se esquecer de deixar um like, comentar. Se você chegou agora, se inscrever, ativar o sininho de... Você quer a princesa? Assinar o sininho de notificações e nos assistir, gente, do começo, meio e fim, né, Evelyn? Sim. Quem concorda aí, diga amém. Eu atravessei, gente, eu vim num carro, nem vi. Você viu que eu tava distraída, né? Glória a Deus. Os livramentos diários. Foi errada agora. Eu fui bem errada ainda. Meu Deus, que vergonha. Gente, eu tenho que mostrar. Fia, você não pode deixar eu esquecer de mostrar para as meninas que eu comprei umas coisinhas lá no bazar da tia. Exclusivo, tô usando ela, ó. Dá para ver, será? Comprei um sapatinho, não sei o que é. Amarelinho, bem fofinho para a gente usar. Assim, no dia a dia, gente. Ai, eu tô achando ele tão fofinho, né, filha? Pensa num bichinho confortável. Amei. A Evelyn também tá com um lookzinho. Uma blusinha
Ela comprou lá no bazar da minha tia, vou mostrar pra vocês. Eu achei tão lindo. Olha que lindo, gente. Vira, filha, diferente. Ó. É a blusinha só, tá, gente? Mas olha que linda. Ela é um tecido muito lindo. Lindo, lindo. E é isso aí, gente. A gente ajuda a tia ajuda nós. Né, Bia? Anda minitas, pagando bem baratinho. E esse cachorro, gente, eu não sei, eu e a Evelyn, onde a gente vai, a gente sempre tem a companhia de um uau-uau. Eles parecem que entendem quem gosta de bicho, né? E só assim, ah, eu tenho lá pro centro, eu queria, gostaria de acompanhar vocês, eu não gosto de andar sozinho. Ah, ah. Hã? Mesmo homem de novo. O que, quase me atropelou? Você quase se atropelou sozinha. É, é. Aí, Evelyn. Viu, gente? A gente já foi na farmácia, já fomos no centro, agora nós estamos comprando as coisinhas. Olha, gente, a Evelyn escolhendo batata, que coisa fofa. Ah, é que essas aí são mais em conta, daí tem que procurar bem procuradinho. Que, é, que acham as boazinhas. Vou pegar umas maçãzinhas aqui pra gente. Eu não gosto muito, mas as crianças gostam e é bom ter. Essas que ficam na banca é mais em conta, só que daí você tem que procurar, né, Evelyn? Ixi. Acho que eu vou comprar só essas, que é só mais eles que vai comer. Ai, pega aí um tanto bom. Não cheio. É, vai procurando. Esse aqui é o quê? Tá girinho. Tá sem luz, gente. Os mercados tudo apagado. Nossa. É. Coisas que precisam ser congeladas, tudo, né? Eles devem ficar tudo desesperados. E não é só na nossa cidade, né? Não, eu também não. Segundo teu pai, foi feio. Tá dormindo? Pegar um carrinhozinho, a gente tá aqui no mercado. Que é frutaria, né? A gente. Vou pegar algumas coisinhas e pegar o carrinho pra não ficar com o olho na mão. Deixa eu ver, Fiz, tá bom? Pode pegar mais. Vamos pegar. Todo mundo aqui falando que foi feio o estrago do tempo e eu. Não vi. Põe mais aqui. Lá na sua casa tem energia, Vanessa? Não. Lá tá tudo no apagado também. Ai, fui pegar um tomatinho. Então, um realzinho é mais barato, vamos. Mas tá mais barato, né? É, mas de um real, filho. Mas de um real, um real. Deixa eu ver o que mais que a gente compra. Eu peguei um alface. Nossa, que negócio tá falando assim. Um pepino mesmo. Um pepino. Tirar a pimenta do rim, a pimenta do rabo. Gente, estávamos gravando, mas nós temos que parar porque... Tava tudo muito rápido. Muita correria, porque não tem energia elétrica. Tava acabando lá o negócio deles lá, que eu acho que é tipo uma bateria, né, filha? Uhum. Computador ligado com tipo uma bateria, daí... Daí tava terminando já a bateria e não tinha como passar as coisas. Daí ia ter que ser tudo manualmente. Vender, né? Hã? Depois eles vão conseguir vender, eu vou ter que só escrever, tipo... Pois é, daí é mais complicado, né? Aí a gente fez bem rapidinho pra... Porque se fosse tudo... É, manual, na calculadora, ia demorar um monte pra gente sair dali. Daí a gente preferiu parar de gravar e terminarmos. Mas... Olha, velho. Veio 4 sacolinhas. As mais pesadas a mãe pegou, deixei as mais leves pra moça. E 4 sacolinhas, gente, eu troquei por R$ 90. O que, que vocês acham? Eu
eu e a Evelyn comentando, gente, como que as coisas estão, né, cara, principalmente comida, não sei. Acho que é tudo, né, filha? É que comida não tem pra onde a gente fugir, né, gente? Ou a gente compra ou a gente fica com fome, então. Não temos. E nem tem como ficar reclamando, porque não é só aqui em Araruna, é no mundo. Principalmente no nosso Brasil. Ai, meu Deus, que coisa pesada. E a Evelyn tá falando, gente, que tá parecendo o fim dos tempos. Mas tá parecendo não, tá? No fim dos tempos mesmo. Né, Evelyn? Tá parecendo aqueles filmes que acaba a energia, que tá um tempo assim, nublado, daí tá, tipo, todo mundo... Tem um temporal à noite, todo mundo agoniado, assim, sem energia. As pessoas com cara de preocupado, porque... Tipo, quem trabalha em comércio, assim, igual a gente saiu dali, os donos do mercado estavam com aquela cara, assim, preocupado, gente. Freezer tudo cheio de carne. Então, estavam bem assim. Aí fica, assim, um clima estranho, né, filha? A gente sente, assim, a preocupação pesa. Fica no ar. Chegamos em casa e temos boas notícias, pessoal. A energia chegou. Só que estou preocupada aqui que o Vitor está tentando ligar nossa televisão e não está ligando. Meu Deus do céu. Ai, não foi nada, graças a Deus. Mãe, a televisão não quer ligar. Estou preocupada, gente, porque ontem teve um temporal aqui. E agora está vendo... Mas também não está ligando automático, porque não vai ligar. Ah, ligou agora. Ligou? Ai, graças a Deus, menos mal. Você tirou? Você tirou? Ai, já tava morrendo de medo de ter queimado nossa TV. Tá ó, gente, olha aqui. Agora eu vou ter que limpar aqui, ó. Ontem meu marido põe uns panos aqui. Mesmo assim molhou, gente. Tá tudo molhado aqui. Ó, gente, tudo molhado, olha. Que aqui não tem área. Como eu sempre falo pra vocês, enquanto a gente não faz uma área, quando chove bem forte, já molha aqui. Gente, daí. Olha os pés. Hã? Olha o pé. Eu vi que foi cocô, certeza. É, que fedor. Não acredito. É você? Foi. Ai, gente, não. Hoje o dia tá uma benção. Gente, eu pisei em cocô. Ai, não vou mostrar isso pra vocês, não, credo. Tá mostrando isso. Ai, tem que lavar meus pezinhos. Quer dizer, meu chinelinho. Ah, seu chinelo pra mamãe. Eu? Anda logo, Vivi. Esse povo, gente do céu. Olha só, porque eu, a primeira vez que eu uso minha sapatinha amarela, eu já faço isso. Você viu, princesa? Que desastre que sua... Você que fez isso? Esse cocô aqui? Não. Esse cocô não me pertence. Você deve ter pisado na rua. Ai, pronto, gente. Já lavei lá meu sapato, que tava tudo... Vocês sabem o jeito que tava, né? Aí eu fui tá tirando água aqui, ó. Eu vou passar um pano. Ixi, às vezes tem que empurrar o sofá, filha. Você guardou as coisas, Vitor, que eu mandei? Beleza, então. Ai, olha, tá uma bagunça aqui, vou mostrar pra vocês. Chinelo do Kleber. Oi. Chinelinho seu, tá aqui bem longe de você. Você tá com pé no chão? Olha que a Eva. Eu vim de falar a princesa, gente. A princesa, ela fica o tempo... É você mesmo que eu tô falando, é de você mesmo. Vem o potinho dela lá. Pode guardar seu pratinho. Pode guardar. Eu não. Ela acaba de comer, dela ficando desfilando com o prato dela. Pode guardar. A gente guarda, gente. Ela vai lá e busca. E só deixa espalhado na casa. Aqui, gente, nós vamos ter que passar um pano nesse chão. Voltou a internet? É. Aí, gente, vou ter que passar um pano aqui. Tá tudo cheio de sinais. Tudo sujo, gente. Tá bem aqui. Foi as coisinhas que a gente comprou. Eu vou dar uma organizada aqui e mostrar. Aqui é meu esposo, trabalhando como sempre, né, amor? Gente, ele não fica mexendo nas redes sociais, eu tô, é trabalho. Já comentaram, amor, esses dias que você não sai do celular? Não entendem, gente, é trabalho. Meu trabalho é esse. Eu trabalho, gente, é o que faz a gente pagar nossas contas e tudo mais. Hoje em dia tem que trabalhar muito, amor, porque só nessas comprinhas aqui foi R$90, você acredita? Só verdura. Só verdura, amor. Quatro sacolas na mão, R$90, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Barato, né? É barato, né, amor? A gente trabalha, essas coisas se tornam muito barato, porque a gente acha barato. Só que não. Não acredita, amor? Esses dias eu tava assistindo o vlog da Nath de compras e...
todos os maridos, eu acho que é igual, amor, nessas partes. A gente, que ele falava assim, ó, nem que seja centavos assim, mais em conta, a gente tem que pegar mais em conta. Mas antes era só os maridos, que era assim, agora as esposas também tá assim, porque se a gente não fizer assim, a gente não compra as coisas. Barba minha branca, ó. Vem, vem, ó. Tem mais barba branca do que cabelo, ó. É pra mim não me sentir velha, né, gente? Eles vêm e vai ficar com a barba tudo branca. Vai. Mas ele sabe. Fica, né? Na verdade, isso aí é providência do Senhor. Porque daí dá pra ele trabalhar de Papai Noel, a gente ganhar uma renda extra todo final de ano. Ai, Senhor Deus, tem que ir, né, gente? A gente tem que brincar, porque as coisas estão complicadas. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu já tenho que terminar esse vlog também, que já tá bem comprido, bem grande. Mas eu vou mostrar o que eu comprei, porque eu tive que parar na gravação. Gente, vou mostrar aqui, ó. Eu comprei um pão desse daqui da Balduco, o tradicional mesmo. Olha, tá R$7,50 o valor dele. Comprei um requeijão desse aqui cremoso, R$7,59. Nossa, tudo quase o mesmo preço, né, gente? Comprei essas batatinhas, vocês viram que eu peguei lá da banca, que tava bem mais em conta, daí tinha bastante batata, assim, bem, já querendo estragar. Mas a gente selecionar bastante, a gente pega as batatas bem boas, só que daí você tem que selecionar uma por uma, olhando tudo certinho. Aí você consegue comprar mais em conta, né, economizar um pouquinho. Aí eu comprei um pepino, literalmente, que eu falei assim, pegar um pepino, e peguei um pepino, gente, porque pepino aqui é uma coisa assim que a gente come, mas a gente não é apaixonado. Então, se fazer bastante, comprar bastante, acaba estragando. Então, eu compro sempre um, vai, faz, mata à vontade e não estraga. Comprei daí só um pouquinho de maçã também, como eu falei pra vocês, que é mais eles que comem, eu não gosto muito. Comprei uma mussarela, tá tudo sem preço porque tava sem energia elétrica, daí não tinha como colocar o peso aqui assim certinho, o valor. Mas ó, eu comprei um tanto assim, ó. Daí não veio fatiado por conta de não ter energia pra fatiar. Embora eu sempre compre assim de pedaço inteiro, que daí eu ralo, parece que economiza mais do que as fatias. Mas tem coisa que é só fatiado que dá certo, né? Aí eu comprei também, gente, essa seleta de legumes aqui, ó, de meu Deus, cenoura, ervilha, palmito. E essa daqui, que é só um dueto, na verdade, né? Que é de ervilha e milho verde. Comprei, gente, esse feixinho aqui de cebolinha verde. A Evelyn quase que destruiu, gente, céu. Vim tirando sarro dela, que ela quase destruiu tudo, a nossa cebolinha, ó. Comprei também um alface, um pé de alface. Nem sei também o valor, esqueci de olhar lá. Mas ó, tá bonitinho o alface. Comprei ovos, que acabou o ovo aqui em casa. E o cara da granja não passou ainda. A gente costuma comprar da granja. Mas não veio, daí a gente não pode ficar sem. Aí comprei também banana e tomate. Peguei também tomate. Comprei também um pacotinho de pimenta do reino. Que eu amo pôr pimenta do reino em carne, essas coisas. E também comprei um pacotinho de bisnaguinha, ó. Esses pãozinhos aqui, que a gente gosta bastante. Então, essas aí foram as comprinhas que a gente fez essa semana. E tudo isso, gente, deu R$90. Eu não tenho cupom fiscal, porque não tinha energia. Então, mas daí eu decorei pra falar pra vocês que o valor total foi R$90. Troquei, gente, os lençóis da minha cama. Tava sujinho, daí já deixei tudo limpinho, arrumadinho. Do jeito que a gente pode, né? Aí, ficou bonitinha a cama, né, gente? Aqui tá as coisas pra lavar. Olha a bagunça aqui do meu quarto, pessoal. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o sapatinho que eu comprei lá na minha tia no bazar dela. Aproveitar aqui. Gente, olha o que eu comprei lá no bazar da minha tia. Eu fui lá ver a avó, daí tinha acabado de chegar umas mercadorias novas lá, assim, no bazar, né?
coisas que eu ainda não tinha visto. E eu amei esse sapato. Minha tia também ficou apaixonada. Só que não era o número dela. Era o meu número, gente. Certinho. Se já tive que dar fim a alguns sapatos meus que tinham descascado tudinho. E eu tava pensando em comprar um sapato na loja mesmo. Só que daí, agora eu não vou precisar comprar. Caro. Já comprei esse aqui, ó. Dezão, um sapato super novinho. Olha só o solado pra vocês verem. E daí eu também comprei esse vermelhinho aqui. Só que o vermelhinho tá mais velhinho, assim. À vista esse, né? Mas assim no lado de dentro. Mas no lado de fora, ó, tá novinho. E também foi 10 reais, olha. Olha esse salto, gente, que bonito. Então, agora tô com dois sapatos novos, né, gente? Porque eu não usei ainda, então pra mim vai ser novo. Aqui, ó, um nude e um vermelho. Bonito, vocês gostou, gente? Eu gostei bastante. Vou usar bastante nos cultos. Eu gostei muito desse salto, olha. Deu a diferença de sapato, né? E eu nunca tive sapato vermelho assim. Pessoal, vou terminar o vlog porque tá super enorme. E muito obrigada pela companhia de sempre. Que Deus abençoe muitíssimo a vida de cada um de vocês. E até o próximo vlog, se assim o nosso Deus nos permitir. Beijos, tchau!